Eu digo que com a perda capilar, com o diagnóstico, eu digo eu mesma, nossa, foi muito difícil eu me olhar no espelho após a mastectomia. Eu me olhar no espelho após a queda do cabelo. E hoje eu mantenho aqui o meu curtinho, estava até conversando com as meninas, eu falo, cara, eu comprei lace, mas quando eu raspei a cabeça, eu falei, caraca, eu tô bonita pra caramba. Então, é assim, é a questão do você se reencontrar, né? Do você se aceitar e você olhar no espelho e falar, cara, não é só sobre beleza, não é só sobre o estilo, é sobre você se aceitar e você falar, cara, é muito além de tudo isso, é você estar ali viva, é você poder mostrar, né? Digo que antes de mostrar para as pessoas, a gente poder se olhar e falar assim, eu estou bem, eu estou aqui, eu vou vencer e já deu tudo certo.